e vamos falar um bocadinho sobre a água. E vou-te contar uma história que vai ser a minha história e vai ser a minha relação com a água, não é? E em 2001 eu estava a dar aulas numa vilazinha do interior, não sei porquê, talvez porque eu até aquela altura eu nunca tinha dado aulas, eu estava no meu segundo ano de trabalho, e o que acontecia é que eu ficava afónico com muita facilidade. A minha voz desaparecia. Muito disso tinha a ver com a desidratação das minhas cordas vocais. E as minhas cordas vocais, elas precisavam de ser hidratadas, eu não hidratava, eu bebia água zero, não havia água para ninguém. Na junção de várias coisas, eu comecei a beber água. E a primeira coisa que eu tive que fazer para começar a beber água foi tomar a decisão. Não sei se isto faz sentido para ti, mas tudo na vida passa por uma decisão. E eu tomei a decisão, na realidade, de começar a ingerir água. Tinha que ser, de uma forma ou de outra. Se calhar, se eu começar por garrafas pequeninas, a coisa é capaz de resolver. E foi isso que eu fiz. Quando eu consegui beber uma garrafa de 25, ok, eu aumentei para duas. Era uma para de manhã e outra para de tarde. Quando depois, entretanto, eu continuei, aumentei o tamanho da água, depois chegava ao final do dia com as duas garrafas bebidas, depois aumentei o tamanho da garrafa de 25 para 33, de 33 para meio litro, e depois já fazia uma de meio litro de manhã, outra uma meio litro de tarde. Mas acham que aquilo foi tudo logo ali na primeira semana? Nada disso. Demorei 2 meses quase para que isso acontecesse. Eu comecei a sentir que o meu intestino melhorou ligeiramente, a concentração melhorou, a energia melhorou, eu deixei de ter tanta aquela sensação que me estava a faltar qualquer coisa. Então eu senti essas diferenças. Deixei de ficar afónico, resolvi o meu problema de estar afónico, né? E fez uma grande diferença.